Queria trazer aqui um assunto não menos importante. Não são tempos fáceis para nenhuma de nós. Muitos estamos afastados da família, a gente sente falta de abraço, de estar junto, de estar perto, de compartilhar a vida. Mas nós, ao acabarmos um dia de trabalho, sairemos daqui, vamos para as nossas casas, vamos ter onde dormir, vamos ter o que comer e vamos poder descansar depois de um dia de trabalho. Infelizmente, essa não é a realidade da maioria de brasileiros e brasileiras, ainda mais nesse momento trágico. A maior crise sanitária que as gerações vivas já experimentaram, senhores e senhoras deputadas. Ela, infelizmente, vem junto da informalização do trabalho, mas mais do que isso, de desemprego, de aumento da pobreza, e se escracha nesse Brasil uma profunda, cruel, dura e brutal desigualdade social. Enquanto vemos no mundo crescerem o número de bilionários que ficaram 5 trilhões ao menos mais ricos, enquanto aqui no Brasil teve empresário da área de saúde, da Rede D'Or, que teve sua riqueza, que cresceu de 2,7 bi para 13,9 bi, a gente tem ao menos 17 milhões de pessoas que voltaram para a pobreza. E nesse cenário trágico, a gente tem, lamentavelmente, governos que ousam remover famílias, despejar famílias das suas casas no meio de uma crise sanitária, como está acontecendo no Distrito Federal, no centro da política brasileira. O vergonhoso governador Ibanez, fiel a Bolsonaro e a sua política de morte, está removendo pessoas, trabalhadoras e trabalhadores, catadores de materiais recicláveis, famílias, algumas com pessoas com deficiência, com crianças, a toque de caixa, com brutalidade, usando a polícia militar para infringir direitos humanos no meio de uma pandemia. São mais de 330 mil mortos, 7 mil pessoas aguardam leito de UTI e estão morrendo sufocadas. E lá no Rio, Cláudio Castro, bolsonarista, também é preciso dizer, vetou projeto que proíbe despejo em tempos de pandemia. Aqui, o governador Ibanez, também partidário da política de morte, tirou a casa de famílias, aliás, que estão inscritas para ter moradia popular, de grávidas, de mulheres com um mês de, com filho de um mês, de deficientes. É preciso que esse parlamento aprove medidas que são também urgentes para impedir reintegração de posse, remoções em tempos de pandemia, como tem já um projeto da companheira Natália Bonavides, relatado pelo deputado Camilo Capiberibe. Remoção em tempos de pandemia também é genocídio e esse parlamento não pode compactuar com nenhuma política. Obrigado.